Aí, ó. Balofete resgate tá embaixo, hein? Ó, o 32 aí, ó. É nóis. Aí, aqui nós vai de caminhão, ó. Aí, ó. Nós é resgateiro, hein? Pensa, olha o tamanho da pelota. Chita, olha o braço lá sozinho do guia por enquanto, Chita. Olha lá o braço, ó, ó, Chita. Ó, o fio aqui, hein? Olha o Ó, o fio. tamanho da Carlinhos, olha o fio pelota. aqui, ó. Passou, passou. Vou cortar o vídeo aqui que eu vou sair fora. Olha ele aí, ó. Tamanho da bicha. Olha o fio aqui, hein, Carlinhos? Tá lá embaixo. Mas pegaram a linha? Vai, Jane, vem por mais de a pelota aí. Braço de baixo, hein, Chita? Aí quem segura o bicho? Você tá maluco? Olha! Cada sabugada, o balão tá moendo. Judiação. Tamo aí, a bichinha tá aqui. E olha o danadinho aí, ó. Já era, hein? Moeu, muito vento. Triste.